boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, meus amores? Aqui com nós, tá tudo bem, graças a Deus. Aqui para mais um vídeo, né, pessoal? Primeiramente, antes de nós começar a explicar a motivação desse vídeo, o Reginaldo vai dar seu bom dia, né, João? Sim, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Como é que tá vocês, meus queridos? Vocês estão bem? Nós estamos bem, graças a Deus. Sou uma gavilha. Melhor do que bom é ótimo, beleza, pessoal? É, verdade. Então, nós estamos aqui, espero que vocês todos estejam bem. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal. E quem já tá no canal da Fofinha, deixa um like aí, deixa um joinha. Aquele like especial. Fortalecer o canal da Fofinha, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. O motivo desse vídeo não é levar vocês com nós até lá embaixo na Rocinha. O Reginaldo vai fazer a colheita. E eu quero mostrar algumas coisas lá, algumas plantas lá para vocês, né? Porque faz dia que eu não deixo lá embaixo. Não levo vocês com nós para mostrar lá. E hoje eu quero que vocês vá lá. Positivo. É isso aí. Bora andar lá. Bora andando aqui. É já. Bora lá. O sol hoje tá muito gostoso, novamente. Eita, mas... boa. Hoje tá bom, viu, gente? Eu tô olhando aqui no chão porque fico com medo de cair nessa escada, viu? É tanta escada. E você sabe, né? Véia na escada é um perigo. Pior é véia. Ai, ai, ai. E é isso. Então, bora lá. É. Bora lá descer lá. Mostrar a roça também, né? Tem alguma coisa mais lá. Mostrar uma suculenta que eu mudei lá. Ficou bem bonita, né? Eu quero que vocês vejam lá. As suculentas que eu plantei lá. E a gente já vai fazer a colheita. Como sempre, né? Sempre tem alguma coisinha aqui para nós colher. Vou fazer uma colheita lá. Ó, e mais uma escada. Mais uma escada para descer. Tá bem gostoso hoje, não tá, Eja? Tá gostoso. Não tá frio. Nem tá calor. Muito calor, tá? Uma temperatura boa hoje. Olha lá. Vou fazer um giro aqui pra vocês verem como que tá o dia aqui. Bem gostoso, ó. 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 Vai pra lá. Vai pra lá. Ó. Ó o que que lá é colher lá. Tá bem gostoso aqui hoje, viu, pessoal? Muito bom mesmo. Aí vou virar a câmera aqui pra vocês, que eu vou aí mostrar pra vocês aqui algumas coisas aqui embaixo. Faz dia que eu não venho aqui mostrar pra vocês, então hoje eu resolvi descer aqui e mostrar pra vocês, tá bom, pessoal? Vou virar a câmera aqui. Olha aqui o que ele veio colher. Acerola, ó. Olha como que tá esse pé aí, ó. Lotadinho. Aqui na Fortaleza. É, muito bom, viu? Aí ele tira aqui, eu congelo. Ó, da outra colheita, faz tempo que nós colheu. Nós ficou até agora, onde que eu fiz o último saquinho que tava congelado. Olha pra cá, gente, como tá esse lado aqui, ó. Lotadinho, ó. Olha que coisa boa, gente. Olha, nós levou umas mudas dessa aqui lá pra Paraíba. Vamos ver se vai pegar, né? E é isso, gente. Eu quero mostrar pra vocês como é que tá aqui, né? Mas eu vou mostrar para vocês em especial as minhas suculentas. Olha aqui, gente. Olha aqui, eu... Essas plantas aqui, ó, não tá dando muito certo aqui, ó. Ela fica bonita, depois morre, ó. Eu não gostei, né? Se empenca dinheiro aqui. Não sei se é porque agora tá faltando dinheiro por aqui. O dinheiro tá curto, então ela só vai encher quando encher dinheiro de novo. Esse povo inventa as coisas, né? Aí, que eu fiz? Eu coloquei essa suculenta aqui, ó. Tá vendo? E elas gostou. Pelo jeito, ó. E tem umas folhinhas que caiu aqui, ó. Já tá saindo os brotinhos aqui, tá vendo, ó? As mudinhas aí. E é isso. E aqui eu coloquei no vaso aqui, eu coloquei essa. Mas ela se deu tão bem, pessoal. Ela tá linda. É porque não dá pra ver direito, viu? Ó. E ela tá linda. E vai encher. Pelo jeito tá enchendo de brotinho ali, ó. E essa aqui, ó. Eu coloquei essa aqui. Olha isso. Que coisa linda, ó. E ela se deu bem também. Tá até engrossando o caulo dela aqui, ó. Olha como que tá ficando aqui, ó. Era bem fininha assim, ó, como que tá. Já melhorou bem. E deixei essa aqui também, ó. Tá vendo? Muito bonita. E é isso, pessoal. Eu desci aqui pra mostrar pra vocês como é que tá aqui. E olha pra lá o tempo. Lindo pra lá, ó. Vocês tá vendo que coisa mais linda. Hoje tá gostoso, viu, gente? Ai, mas tá bacana demais. Olha o tamanho desse pé de...
Como que chama isso aqui, Reginaldo? Esqueci o nome desse negócio. Taioba. É, olha, gente. E elas gostam muito daqui, gente. Como que elas crescem, olha. Gente do céu. Olha o tamanho dessa folha. Isso aqui é pra família, uma só família gigante comer, ó. Eu nunca comi, não. Esperar a Bastiana vir aqui, né, Bastiana? Você fazer essa taioba pra nós, que eu não sei comer isso, não. Tenho medo de envenenar a família. E olha, gente, eu quero mostrar também, ó, o meu pé de orapronobe. Eu tenho que podar ele. Olha como tá lindo aí, Bastiano, ó. Só tá faltando dar flor. Mas olha como ele cresceu. Aí eu não quero deixar ele maior do que isso, não, viu? Eu vou sempre tá podando ele, ó. Deixar ele essa altura boa aqui, ó. Muito lindo, gente. Lindo mesmo. Aí eu tô doidinha pra ver a flor. Parece que é branca, né, Bastiano? Você falou que essa flor aqui é branca? E eu quero ver essa flor. Muito bonito. Entendeu? E é isso. Olha pra lá como tá. Pra lá. Olha os abacates, gente. Olha o tanto de abacate. Essa árvore ali, ela até baixou, ó. Olha, gente. Como que tá de abacate. Vocês não têm noção o tanto de abacate que tem aqui. Misericórdia. É abacate demais. Olha para lá. E ali é mexeriquinha, ó. Bem pequenininho, ó, ela. Tá ficando madura já. O sol tá batendo lá. Tá vendo, ó? Tem bastante coisinha aqui, né? Tá ficando madurinha já. E olha aqui, ó. Aqui é grande perca de abacate, que ninguém come, ninguém quer, né? Então, e olha isso, gente. Um pezinho de urucum, ó. Vou deixar ele aqui. Antigamente tinha um pé grande, aí morreu, né? Nas viagens que eu fui, morreu. Até já colhi aqui, fiz com a vizinha, o coloral. Ela tem pilão, aí a gente fez. Agora nasceu essa mudinha aqui, eu vou deixar. E é isso. Olha pra lá as árvores. O pé de cedro tá trocando de folha. Sempre é assim, né? Quando começa a trocar a folha, logo depois que ele sai as primeiras folhas da chuva. Olha lá, tá trocando, tá ficando bem feinho ele, ó. Tá trocando as folhas. E é isso. Ele aqui fazendo a colheita de acerola. Tem que dar uma podada nele, Reginaldo. Ele tá muito alto, ó. Ele sempre tem que estar podando. Aí tem que fazer aquela coisinha assim pra gente jogar água nele. Ele precisa, o pé de acerola precisa de muita água. E além do mais, dá umas acerola bem gigante. Olha pra lá, aquele pé taioba também. E uma folha crescer tanto desse jeito não, muito grande mesmo. E é isso, pessoal. Vou virar a câmera aqui para nós despedir, né? O Reginaldo aqui fazendo a colheita. Nós aí aqui, vou ajudar ele a colher um pouco também. E vamos se despedir desse vídeo. Só mostrando aqui como é que tá aqui embaixo, né? Como é que... O que que nós tá fazendo? Que hoje o Reginaldo nós desceu aqui para colher a acerola. E mostrar também algumas plantas. Olha aqui como é que tá o sininho, gente. Olha que gigante. Vou ter que podar ele, ó. Pé de sininho tá enorme, não tem condição de ficar com desse tamanho não. Olha que coisa linda, gente, olha. E é isso, vou virar a câmera aqui para nós se despedir. Vem aqui, Reginaldo, despedido pessoal, para o vídeo não ficar muito grande. É aqui na sombra, tá muito quente hoje. E é isso aí, pessoal, vamos terminar esse vídeo aqui para o vídeo não ficar muito grande, né? Desejando tudo de bom para vocês. A manada que já tem aqui. Que Deus abençoe vocês grandemente. Dá o seu tchauzinho aí. Sim, é isso aí, pessoal. Não esquece do like. Se você é inscrito, se inscreva no canal da Fofinha. E vamos pôr o canal para crescer mais, tá? Beleza, pessoal? Não esquece disso aí, tá bom? Então, um abraço a todos vocês. Deus abençoe. E obrigado a todos por estar sempre vindo aí. Todos vocês de estar acompanhando a Fofinha, né? E nós estamos aqui aguardando. Quem quiser fazer visita, deixar um comentário aí. Deixa aí, beleza, pessoal? Quiser avisar a visitinha para nossa casinha, só vir. Minha tia Ana já veio, uns estão pensando em vir. Nós estamos aguardando vocês aí, tá bom, pessoal? Então nós ficamos por aqui. Um abraço, o Reginaldo da Dona Iraci, para todos vocês aí. Tchau, tchau e fui! É isso aí, pessoal. Beijinho no coração de todos vocês. Amamos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.